E para mudar o toque aqui do teu despertador é bem simples aqui no teu Xiaomi Poco M7 Pro. E para fazer isso aqui, você vai usar os seguintes passos. Só lembrando aí que o telefone que eu estou mostrando no vídeo é outra versão da Xiaomi, mas o procedimento é o mesmo. Para fazer isso aqui, você vai procurar aqui o apps do sistema, vai clicar aqui na função de relógio, ó, vai dar um clique. Clica aqui no alarme que você quer mudar o toque dele. Aqui, ó, clica em configurações adicionais. Aqui em toque, se você tiver com o Wi-Fi desligado, você vai abrir nessa opção aqui, ó, onde você pode escolher o toque local, que é das pastas de músicas aí que você tem no telefone. Você clica em arquivo de áudio e seleciona, ó. Aí clica em voltar, já está selecionado aqui o toque, ó. Se eu tiver com o Wi-Fi ligado aqui, deixa eu ligar o Wi-Fi e vir aqui na opção toque, vai abrir aqui na pasta de arquivos aí da Xiaomi e vai ter outras versões aí para mim estar usando, onde eu posso baixar aqui, ó, vários sons. Posso clicar aqui, ó, em qualquer som aí que eu quiser. Clico no sininho aqui do lado, ó, e já vai fazer o download. Clique em OK. Espero baixar aqui o toque. E aqui, ó, já foi configurado. Aí eu clico ali em cima, deixa eu clicar aqui para vocês. Se eu clicar aqui em cima, já está selecionado, o alarme já está salvo, beleza? Dessa forma aí você altera o toque. Deixa o like, tamo junto.